Yorgos me ama pra sempre. Eu vou convencer o papai se você me ajudar a você fazer esse teste aí de admissão pra esse conservatório. Escrevo a bordo do Liberty, partindo pra Grécia. Taca isso! O Yorgos. Dá um neto pro seu Feliciano que quer tanto. Eu vou prestar a escola de Viena. Não ia dar certo não com o Yorgos. Voltei! Papai, eu cometi um erro. Que é isso? Cadê Eurídice? Eu quero falar com a minha irmã. Lá na Europa, na Áustria. Entrou na escola com que sempre sonhou. Já não és minha filha. Eu não tenho pra onde ir. Eu não tenho pra onde ir! Sai pelas traseiras. Tô grávida. O doutor falou que você não tava muito feliz com a notícia, não. Não esquece essa tua irmã. Vai cuidar do teu filho, precisa muito mais de ti. Fica pensando o dia inteiro, uma mulher que morreu! Qual é o problema? Pensa que ela não embarcou pro Rio? Mas se ela estivesse aqui no Rio, certamente a gente teria se encontrado, seu Macedo. Você não sabe a falta que você me faz. Queria poder voltar no tempo.